Salve, salve, galera! Meu nome é Marina Schelto, sejam muito bem-vindos ao meu canal Future Food. Gente, hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da minha viagem. É uma feira maravilhosa que tem em Londres, num bairro que eu vou. E também vou compartilhar com vocês um suquinho maravilhoso que ajuda a baixar a pressão aí, que eu tenho experiência de fazer. Foi uma amiga do meu grupo que indicou essa receitinha e como eu tenho desenvolvido assim uma pressão alta por conta de ter que ir ao médico e eu fico meio estressada porque a medicina aqui é muito ruim. E conforme eu fico estressada, a minha pressão sobe. Não é de alimentação, não é de nada, porque eu faço uma boa alimentação. E devido a isso, então eu tomo esse suquinho, que é o que dá uma estabilizada e ela realmente baixa. Então vou compartilhar com vocês. É muito fácil. 2 minutinhos você tem seu suquinho pronto. Fica até o final porque é um vídeo bem curtinho. Vou mostrar para vocês verduras que a gente encontra na Inglaterra, coisas que tem no Brasil e que também a gente encontra aqui. Claro que algumas têm um sabor um pouquinho diferente porque a gente sabe que depende da terra para o alimento ter um sabor legal, né? Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha viagem. É um videozinho super curto. Como eu viajei, cheguei hoje, não tive como fazer uma receitinha, mas vou mostrar um pouquinho da viagem para vocês. Vamos lá. Let's go, galera. Hoje vamos dar um rolê na feirinha de Brixton. Olha que maravilha, coisas maravilhosas aqui. Diazinho chuvoso. Mas vamos dar um rolezinho aqui, vou mostrar pra vocês um pouco da feirinha de Brixton, de coisas que a gente encontra aqui. Pra quem mora aqui na Inglaterra sabe o tanto que é maravilhoso comer uma coisinha que a gente come no Brasil, né? Banana de fritar, pra mim, é uma das melhores. Abobrinha, abóbora, cabotiá, então eu fico apaixonada. E aqui é o único lugar que a gente ainda encontra quase o ano todo. Vou dar um rolê aqui com vocês. Vamos lá. Olha, aqui é Londres. A gente tem assim um pouquinho de coisa bem parecida com o Brasil. Frutas estão lindíssimas, dignas de foto. Ali temos até uma frutinha que a gente tem no Brasil, que está maravilhosa. Olha quanta fruta linda, gente. Gente, os olhos não são muito baratos, mas pelo menos com bastante qualidade. Muito bonito tudo. Parece uma vitrine do supermercado dos Jardins de São Paulo. Olha que lindas cores. A manguinha até parece ter sabor, né? Normalmente elas não têm muito. Olha as pimentas, que linda, quiabo. Tem algo ali que parece com jiló, mas não é igual ao nosso. E até coco tem aqui, gente. Coisa rara. Nunca tinha visto. Primeira vez que estou vendo. Maravilhoso, né? Mas se a gente andar um pouquinho mais, a gente encontra bons preços. Olha aqui. 3 por 1,20. Já rola, né? Tem uns lugares que eles têm um preço assim mais absurdo que não dá muito para comprar. Verde custa mais caro. A gente queria saber por quê, mas elas não amadurecem. Normalmente a gente compra, elas não amadurecem. Só dá para fazer chips de banana. Realmente de encher os olhos. Muito bonitas as verduras. E assim, a gente tem muita coisa aqui igual as que a gente tem no Brasil. Aqui é um pedacinho onde a gente mata a saudade. Gente, olha o frutapão. Maravilhoso, né? Mas ele custa aqui uma verdadeira fortuna. Uma bandinha dessa aqui custa 4,99 libras. É muito dinheiro, né? Então a gente não come frutapão. Olha que legal, as folhas de aloe vera para vender. E essa era bem generosa, né? Maravilha. Eu vou dar uma dica para vocês aí, para quem tem a pressãozinha alta, assim, como eu que estou começando nessa vida, que não quero continuar, mas mantenho sem remédio. Vou ensinar um suquinho para vocês, a pressão alta aí, que é muito legal. Já comprei a minha.
Bom, galera, vou ensinar para vocês meu suquinho baixa pressão. Eu tenho aqui uma beterrabazinha desse tamanho, olha. Descasquei, piquei, vou colocar aqui no liquidificador e vou colocar meia xícara de água, nem vou encher. É só o suficiente para poder bater, porque quanto mais forte ele fica, melhor é. Vou bater. Aí, ó, depois de passar na peneirinha, você tem seu suquinho pronto. Eu coloco o papel embaixo porque beterraba faz uma lambancinha assim, olha. Tem aí um meio copo mais ou menos. Eu vou medir para ver quantos ml dá mais ou menos. Mas é meia xícara, gente. É cento e poucos ml que dá. E é o suficiente. Quanto menos água você colocar, melhor ele fica. E olha, eu vou dizer um negócio para vocês. É tomar e a pressão baixar. Garanto a vocês. Olha, dá um copinho, um shot. E aí, galera? Eu tomo às vezes em jejum, porque minha pressão às vezes amanhece um pouquinho alta. Geralmente ela parece que sobe no meio da noite, né? Quando eu acordo com dor de cabeça, eu já fico meio apreensiva. Então eu tomo às vezes em jejum, mas não importa, é no momento que você sentir. E assim, para quem já tem pressão alta e já toma remédio, talvez não funcione. Eu nunca tomei remédio para baixar. Eu sempre tento baixar com remédios naturais e tentar ficar tranquila. Uma meditaçãozinha, alguma coisa assim. Mas olha, não estou indicando remédio para ninguém. Só estou compartilhando uma coisa que eu aprendi com alguém que fiz e que deu certo para mim. Então, teste para ver se dá certo para você. E gratidão por ter ficado até aqui. Salve, salve, galera! Vou dar uma dica aqui de ouro para vocês que vêm de férias para Inglaterra, Londres, Pizza Express. Se você tem o mesmo problema que eu, é intolerante ao glúten, à lactose, ao ovo, aqui você vai conseguir comer. Tem entrada sem glúten, pizza sem glúten, deliciosa. Gente, olha a massa dessa pizza, finíssima, com queijo de cabra, que é maravilhoso. Que para nós que somos intolerantes à lactose podemos comer. Então, galera, fica nessa, porque vale muito a pena fazer uma visitinha do Pizza Express. E olha, procure meu amigo Ademar aqui, porque ele vai te tratar com muito carinho. Quinta e sexta ele trabalha, são esses dias. Então, gente, fica a dica para vocês aí. Gratidão.